aí, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo do Back trazendo pra vocês novamente. Antes de tudo, já se inscreve no canal, já ative o sininho de notificações e vai deixando o like pesado no vídeo pra me ajudar, rapaziada. Então, rapaziada, como eu trouxe nos dois vídeos anteriores, como tá a moto, como que ela tá ficando, então. Então, rapaziada, já pedi tudo lá que tinha pedido. Os retrovisores, como tá aqui, como quebrou, vou colocar dois retrovisores novos nela. É uma novidade que eu tô trazendo pra vocês. Dois retrovisores novos pra moto. E falar aqui pra vocês que vai chegar, se impossível, uma nova moto pro canal. Sim, agradeço de verdade com o que tá acontecendo. Como tá acontecendo na minha vida aí. Tá uma reviravolta, mas Deus sabe de tudo. Deus tem tudo planejado pra mim na minha vida. Como se diz numa música do Greg Ferreira, a minha hora vai chegar e essa hora tá chegando. E eu devo tudo a muita gente aí que acreditou em mim, minha família que acreditou, meus amigos verdadeiros lá de São Paulo, várias gente aí que eu conheço aqui que acreditou em mim, não acreditou em mim, do meu potencial. E minha mãe aqui, erguendo minhas carças aqui, deixa minhas carças, deixa minhas carças baixadas. É estilo, filho, esquece. Nu, segura os moleque, pai, esquece, cocoricó, filho. Papo um preto, pão doce, vambora. Rejeitones, filho, esquece. Acompanha o vlogão antes do papo aí, filho, vambora, filho. Esquece. Agora, rapaziada, a gente tá subindo lá. Eu vou passar pra comprar um salgado pra comer, porque eu tô com fome, morrendo de fome. Tô até agora sem comer, tava resolvendo tudo o negócio da minha moto, minha mãe... Tava junto, né, mãe? Ajudando. Oi, tava. E a gente tava no banco também resolvendo umas coisas dela, sobre o cartão dela, a digital. Então, espero que vocês tenham gostado do novo jeito que eu tô trazendo o vídeo pra vocês. Do tripé que eu comprei aí. Um investimento pro canal também, que isso vai me ajudar bastante. Pra ele ficar com o braço, né, doendo, como que eu tô com a munheca machucada. Eu tô com uns machucados ainda no corpo ainda. A virilha tá um pouco aberta. Os joelhos inchados, que eu não tô conseguindo agachar direito, fazer as coisas. Mas fazer o quê? Eu tô bem, tô vivo, tô aí andando com as pernas. E é isso aí, família. Acreditar que sempre a gente tem um dia melhor, né? Então, não desacreditar do que Deus pode fazer pra gente, viu? Então, esperar que, pelo amor de Deus, que calor do céu! Rapaz, parece que eu tô numa frigideira. Então, família, eu vou aqui passar aqui para comprar os salgados. Na hora que eu estiver lá na fila, eu volto com vocês, tá? Eu vou tentar filmar, né? Ver se consigo, né? Eu escolhendo salgadinhos para comer. Porque eu tô morrendo de fome, filho. Barriga tá cantando já. Então é isso aí, família. Já volto com vocês, tá? Salve, salve, família. Voltamos. Já compramos salgado aqui, já. Comprei salgado para mim, para minha mãe, para comer, para almoçar, chegando em casa. Mas é isso aí, família. Agora a gente tá indo embora. Opa! Tô indo lá comprar o retrovisor da minha moto novo. Fazer o quê, né? É isso aí, a vida, rapaziada. O intuito desse vídeo é trazer, sim, a novidade, sim. Mas esse vídeo ainda vai ser gravado ainda... O resto ainda vai ser gravado ainda hoje à tarde, não sei. Mas eu vou fazer o máximo possível para trazer esse vídeo para vocês. Então é isso aí, família. Quando eu tiver lá na loja lá... Comprando o retrovisor, eu mostro pra vocês, viu? É isso aí, família. Falou, logo eu tô de volta. Salve, família. Olha esse modelo da R3 novo que saiu, mano. Rapaziada do céu, pega esse modelo. Olha isso aqui. Rapaziada. Cê é louco, amigo. Olha isso aqui, tio. Olha o painel dela como que é. Esse retrovisor. Olha o design dela como que é. Nossa, mano. Que moto linda, tio. Você é louco, família. Que motona, tio. Olha lá. Nossa, ela são zona. Ó. Você é louco, família. Motona. Aí, família, voltamos. Mudei aqui a câmera agora pra câmera traseira pra mostrar pra vocês onde foi o acidente aqui que aconteceu comigo, mas eu tô bem, viu? Muita gente que tá desejando mal aí, eu só
Só pega, só eu oro pra, pela vida de vocês, viu? Porque nesse mundo a gente não deve temer nada e não deve nada a ninguém. Então, rapaziada, aqui foi aqui, ó, família, ó. Aqui foi em frente, aqui, ó, onde eu sofri o acidente, ó. Nesse local aqui, ó, onde eu sofri. É isso aí, família, ó. Então, indo agora. Minha mãe ali atrás, como sempre, apressada, né? Porque ela tá morrendo de fome, eu também tô. Você é louco, família. Tá. Mamãe aí que estamos cansados, né? É isso aí. Meter marcha. Ai, deixa minha cara. Minha mãe reclamando que minha carça tá. Reclamando que minha carça tá, tipo, caindo. Deixa minha carça cair, cara. Aí, família, aqui. Ai! Aqui, ó. Aí, família, ó. Dá pra ver bastante coisa, ó, da cidade. Tem o Lava Jato aqui. Tem o posto. Você não vê quase ninguém, família, na rua. Por conta do Covid, viu? Então, na hora que a gente estiver lá na loja, eu já volto com vocês, viu? Salve, salve, família. Acabamos de chegar aqui na loja, aqui na Look. Na Look Moto. Então, rapaziada, eu acabei de pedir o retrovisor aqui da S800, né? Então, vou ali pegar. Eu vou mostrar aqui pra vocês, família, ó. Os capacetes, tudo ali. Tem o bagulho de manete, tudo. Tem... Agora aí. Aí, família, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, só vou trocar a câmera, peraí. Aí, família, ó. Retrovisor da F800, compradinho. Aí, ó. Você é louco, vai ficar linda na moto agora, hein? Você tá doido. Aham. Você é louco. O que você é, Porsche? Nada. Voltamos, família, voltamos aqui. Tá comprado já o retrovisor da Raio Vermelha. É o novo retrovisor pra ela. É o novo renascimento da Raio Vermelha agora, viu? Você é louco, novo renascimento da Raio Vermelha, seja Titã 160, novo renascimento da Raio Vermelha, né, família? Então, eu tô grato por tudo que tá acontecendo aí na minha vida, viu? Tô grato mesmo por Deus aí tá na minha vida, viu? Por muita gente que sempre acreditou em mim, meus pais, meu pai, minha mãe, meus amigos também, meus irmãos. Lá de São Paulo, o Cris, o Rodrigo, e entre outros aí, que sempre meu editor também sempre acreditou na minha caminhada. E isso aí, família. E vamos embora que fazer o quê? Então é isso aí, família. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Antes de tudo, já se inscreve no canal, ative o sininho de notificações, vai deixando o like pesado. E eu fiz um takezinho lá na Yamaha, da MT-03 2022. Modelo 2023, espero que vocês gostem, hein? Só peso tá o vídeo, hein?